chamar a minha amada irmã que está com a responsabilidade nessa noite trazer a palavra. Saiba de uma coisa, que é boca de Deus. É o Espírito Santo que fala aos nossos espíritos. Não tem nada programado, não tem uma ordem. Se o Senhor nos der a ordem de mudar tudo, mudamos. O Senhor está tratando com o meu e com o teu coração nessa noite. Pode ficar sentado, estenda sua mão para cá. Vamos interceder pela vida dela, pedir para que o Senhor venha guardá-la. Em nome do Senhor Jesus. Senhor, meu Deus, meu Pai, nesse momento, Senhor, eu coloco o Senhor, a minha situação, Senhor, diante de Ti. Pai amado, Pai querido, que o Senhor venha usá-la, Senhor, de forma exclusiva nessa noite. Senhor, que ela venha ser um canal de bênção, Senhor, sobre as nossas vidas. Que ela venha, Senhor, ser palavra direta, Senhor, ao nosso coração, ao nosso espírito. Que o Senhor venha falar com ela, Senhor, e que ela venha ter sabedoria e discernimento de passar aquilo que o Senhor revelou para ela. Senhor, guarda ela, guarda a casa dela, guarda o esposo dela, os sonhos, os planos. Que o inimigo, Senhor, não venha ter poder e nem achar brecha. Senhor, que ela venha, Senhor, ter autoridade no mundo espiritual para declarar a tua palavra com ousadia e sabedoria, em nome de Jesus. Amém. Eu cumprimento a igreja com a paz do Senhor Jesus. Amém. Deixa eu só organizar aqui. Eu venho orando ao Senhor essa palavra desde domingo. Senhor, o que eu vou falar quinta-feira, né? Passar um feriado pensando nisso, né? Dá uma forcinha aí, já adianta. Já no feriado eu vou ficar de boa. Aí ele só falou pra mim assim sobre tempestade. Tempestade, tá bom. Então é fácil. Então eu vou falar daquele versículo que tem um barquinho lá, galera. Aí vem aquela tempestade, os discípulos ficam todos com medo. Aí o Senhor vem, acalma. Aí eles falam lá, quem é esse que acalma o mar, que acalma os ventos? Então é isso, né? Vou falar daquele Deus que acalma toda tempestade. Vai ser fácil, então vamos deixar o feriado passar. Passou o feriado, tá bom, quarta-feira. Tá bom, agora eu preciso escrever alguma coisa, Senhor. Tá bom, tempestade, vou ler o versículo, entender, então tá, bem, vamos embora. Mas não era isso. Ontem eu fui com meu esposo numa aula demonstrativa do curso Rema, que tá tendo, que a pastora Simone e o pastor Daniel fazem. E esse ano eu vou fazer. Aí eu falei, eu vou numa aula demonstrativa, vou ver os temas. Aí eu vi lá, vida de louvor. Ah, esse é o uma que eu vou. E tá, então você vai pregar sobre o louvor, já saiu da tempestade, né? Não saiu da tempestade. Vou voltar para ela. Eu ouvi uma coisa lá e Deus me mostrou do que eu ia pregar. Eu ouvi uma frase que o professor falou assim. O avestruz, quando vem a tempestade, ele fica a cabeça no buraco. A águia voa contra a tempestade. Então eu queria te convidar a abrir Isaías 40, 30 e 31. Guarda aí a palavra tempestade. 40, 30, 31. Até os jovens se cansam e ficam exaustos, e os moços tropeçam e caem. Mas aqueles que esperam no Senhor renovam as suas forças, voam alto como as águias, correm e não ficam exaustos, andam e não se cansam. Guarda esse versículo também. Guarda a tempestade e esse versículo. Primeiro eu vou falar da parte que fala: voam alto como a águia. Como assim voar alto como a águia? O caminho da águia é o céu. Não é o caminho. Ela não foi criada para viver se arrastando. Você não vê uma águia andando, ciscando. Você não vê uma águia. Você vê ela voando nas alturas. Você vê ela nas abertas,
que novos sons voam alto como a águia, correm e não fiquem exaustos. Isso é nós. Voar alto como a águia. Ah, você falou, não. Nós muitas vezes somos inferiores. Voamos baixo demais. Sofremos ataques por todos os lados. Porque não saímos da zona de perigo. A gente parece o iambu que fica aqui presa fácil, rodando assim no problema. Enquanto você ficar rodando aqui no seu problema, você vai ser presa fácil. Nós devemos voar como a águia, sair do nosso limite, sair da nossa zona de conforto. Até os jovens se cansam e ficam exaustos. E os moços tropeçam e caem. Todos nós ficamos exaustos. Se o jovem fica exausto, imagine nós. Mas nós devemos voar além do nosso problema, além do território da diversidade. Devemos voar além das feridas. A águia, por mais que ela esteja ferida, machucada, ela não para de voar. Elas voam mais para cima. A águia, ela voa alto para não ser abatida. E nós, no nosso problema, somos abatidos. Vem a tribulação, nós somos abatidos. Sansão quebrou votos e ficou fraco, foi abatido. Ele não foi como uma águia. Ele ficou ciscando, lixo e entulho. Porque ele errou. Sansão tinha planos enormes, voar como uma águia. Mas não, ele quebrou os votos com o Senhor. Que levou à morte de Sansão. Até lá ele passou tantas coisas. E Deus tinha planos para ele. Mas não, ele se pôs no lugar de um iambu. Nós nos colocamos no lugar de um iambu. Porque nós somos muitas vezes presas fáceis. Nós nos colocamos no lugar de presas fáceis. E nos fala na palavra que nós devemos voar alto como as águias. Mas a gente não se vê como águia. A águia alcança seu voo cada vez mais alto. Ela não se limita, olha. Voei 3 metros de altura, já tá bom o negócio aqui para mim. Não! O segundo voo da águia é ainda maior que o primeiro. Grandes coisas nós podemos fazer. Fazer coisas maiores do que eu, diz a palavra. A palavra fala que nós podemos fazer coisas maiores que Jesus. Nós podemos voar mais alto do que nós estamos voando. Mas nós nos limitamos. Nós nos limitamos e vivemos entre altos e baixos. Altos e baixos. Em vez de voar alto aqui, segundo voo mais alto, terceiro voo mais alto, voou primeiro, a gente já baixa. Já deu medinho. Mas não é para dar dando medinho. Nós devemos voar um pouquinho mais alto. Chegar um pouquinho mais longe. Mas o nosso problema é que às vezes a gente só se anima quando recebe aquela oração forte. Aí eu vou voar mais alto, porque a oração foi forte. A oração forte passou, você foi embora para sua casa e aí? Vou voltar a ser meu porque está muito difícil. E a oração forte? Foi 10 minutos só? Foi naquela hora que você recebeu? Aí acabou, né? Aí não é mais, já passou tudo, já não serve mais para nada, já vou caçar se está mexendo. Deus não nos chamou para o fracasso, mas para o triunfo. A palavra fala que nós somos mais que... Só a pastora quer dizer, mais que... Melhorou, mais que... Está quase lá. Mais que... Nós somos mais que vencedores. Deus não nos chamou para o fracasso, mas para o triunfo. Nós não fomos criados para sofrer. Nós fomos criados para ser como águias. E como águias? Qual foi a palavra que eu falei para vocês gravarem? Tempestade. Não era a tempestade
não era para ministrar sobre um Deus que acalma os ventos e os mares. Não era para ministrar e falar assim para você, meu irmão, essa tribulação que você está passando, Deus vai acalmar. Não é isso que Ele quer falar conosco nessa noite. Ele é Deus para acalmar todas as tempestades, acalmar todos os ventos. O mar, sim, Ele é Deus para isso, mas Ele não quer falar isso com você essa noite. Essa noite Ele quer falar que você tem que voar através da tempestade. Sempre que vê uma tempestade, as nuvens escuras e relâmpagos, a águia, a sua asa, que tem 3 metros, são 3 metros, que ela tem que ser grande, né? Imagina uma galinhazinha, nem voa alto. A galinha boa, gente? Nem sei, acho que não. Por um papagaio que voa, com aquela asinha pequena, ele não vai conseguir voar alto e ele não vai conseguir voar através da tempestade. Ela tem a asa dela se abre, ela paira acima da tempestade e voa em perfeita bonança. Mas para ela chegar acima da tempestade, ela vai passar pela tempestade. Ela chegar acima dela, ela voou através da tempestade. É insensato viver abaixo da tempestade sofrendo os seus efeitos. Podemos voar alto e desfrutar do refrigério e bonanças, ou ser como Jonas fugiu e nos provocou um vendaval. Aí foi o que eu escrevi, que o avestruz ao ver a tempestade esconde a cabeça na areia. E aí, nós vamos esconder a nossa cabeça na areia? Nessa noite, Deus está sendo direto, Ele está falando conosco para que nós voamos através da tempestade, que nós venhamos enfrentar a nossa tempestade. Cada um de nós tem uma tempestade. Cada um de nós tem a sua tempestade. É família, é financeiro, é enfermidade, é ministerial. Cada um de nós tem uma tempestade. E o que nós vamos fazer com a nossa tempestade na nossa vida? Vamos ser igual a avestruz? Vamos esconder? Não, é muito mais fácil, gente. É muito mais fácil a gente se esconder do problema. Ou fugir do problema. Mas eu já ouvi milhares de vezes. Quando a gente morre, o problema está aqui. Eu vou fugir do problema. Ok. Só que o problema ele veio comigo para cá. Ele não ficou lá. É mais fácil enfrentar o problema. O avestruz, ele não enfrenta. Meu, tô com medo, tô fora, vou enfiar minha cabecinha aqui e não vou sofrer tempestade nenhuma. A águia não. Eu vou voar acima da tempestade e eu vou voar a bonança. Eu vou enfrentar a tempestade. E vou ficar na bonança, vou ficar na boa aqui. O segredo é voar um pouco mais alto e nos agasalharmos nas asas do Deus Onipotente. Ele é a nossa torre de libertação, alto refúgio, esconderijo seguro, abrigo no temporal. Ele é o nosso amigo. Aquele mesmo Deus que acalma a tempestade, Ele é um abrigo seguro. A tempestade está acontecendo, mas Ele é ali, ó. Ele está ali, ó. Uma casinha aqui embaixo da minha asa que eu te protejo. Você não vai sofrer tempestade nenhuma. Mas você precisa passar por ela. Nessa noite, Deus tem, primeiramente, Ele falou comigo. Alguns, acho que mais meu esposo, acho que a Cá também. E Ele falou muito comigo porque eu estava tipo, acho que em Angu, né? Ou em Angu já?
como Elias na caverna. Eu estou falando isso, eu estou falando de mim também. Eu quero ficar como Elias na caverna, eu quero que a comida venha, mas eu não quero ser na caverna, me deixa na caverna. E Deus fala que nós devemos voar além como a águia. Esperar Ele voar como a águia. Voar além da tempestade. Quando ela voa, a águia, ela tem visão integral. Ela enxerga em todos os ângulos. Imagina, 360 graus. Ela olha, sua visão é global, ela vê tudo, percebe detalhe de tudo e sempre toma uma direção. Nós só vemos um problema. Nós centralizamos um problema. A solução está aqui, ó. Mas eu estou vendo o problema. Está aqui o problema. Vem dormir comigo o problema. Esse leve travesseiro, leve probleminha. A gente só vê o problema, vê uma visão 360 graus, vê de tudo, e a gente está vendo só o problema. Porque o problema parte de tudo. Enquanto eu não resolver isso, eu não vou ter paz. Aí eu resolvi isso, ok, apareceu outro problema. Jesus, eu não aguento mais problema. Porque a gente está com uma visão limitada. A gente está com uma visão pequena. A gente só enxerga o que está ali na frente. Eu só enxergo o tato nessa hora. Porque eu só estou olhando para cá. Não tem mais ninguém na igreja, só tem o tato. Mas tem mais pessoas na igreja. Além do seu problema, tem outras alternativas. Uma alternativa. Espere no Senhor. Renove suas forças. Mas não, a gente espera no Senhor, tá bom, Senhor? Agora já foi, né, Deus? Esperei 1 minuto, tá bom, mas 10 segundos, meu Deus, vamos lá. Não é assim, espere no Senhor. Abra a sua visão. Não existe apenas o problema. Não existe apenas esse momento. Não existe apenas essa situação. Não existe apenas este diagnóstico. Não existe apenas esse sonho. Existem mais sonhos de Deus na sua vida. Abra a sua visão. Voe além da tempestade. Passe pela tempestade que você vai voar pela bonança. Acima da tempestade tem a bonança. Mas a gente só olha para a tempestade, abaixo da tempestade. A águia não aceita viver cativa. Ela ama a liberdade, tem intimidade com as alturas. Não sabe viver em cativeiro, não consegue viver em gaiolas, em módulos
coisa? Igual a tartaruga. Hoje a gente vai falar de bicho. A tartaruga, ela vai andando, ela vai comendo o que vê. Aí ela come um plástico e o gato morre. Deus não quer que a gente viva de migalhas, mas nós escolhemos ficar na mesma situação. Ontem, o professor falou assim, isso aí eu também já sabia, eu já sabia, que Satanás é sem criatividade, né? Ele só mostra pra gente o mesmo problema que a gente ganha igual os trouxas. Igual os trouxas. Ele não tem criatividade, ele vai só apontar o seu problema. Amigo, seu problema é esse. Aí a Camila vai lá, vai chorar litros. Falo isso que eu tenho uma intimidade de falar isso dela, né? Mas vai chorar litros. Aí tá, aí vem, vamos lá, pastora, eles vão orar pela Camila, ela tá precisando, aí vamos orar. Aquela oração foi forte, gel, eu recebi isso, parar. Aí vem Satanás, Camila, isso. Aí a Camila vai lá e cai de novo. Nós escolhemos como a gente quer viver. Nós escolhemos o que a gente quer sofrer. Ah, mas você acha que eu quero sofrer esse problema que eu estou sofrendo, Senhor? Não, acho que não. Mas você não se limita, você não abre a sua visão. Você não voa acima da tempestade. Você não enfrenta o seu problema. Você não espera no Senhor. Você não renova suas forças no Senhor. Você só fica exausto. Abre um passo. O homem tem domínio sobre os animais. Quando Deus criou, na criação, ele falou que o homem dominará os animais. Certo? Antes do pecado, era para o homem dominar sobre os animais. Só que a águia está melhor que a gente. Hoje. A gente que tinha que dominar, tinha que ser maior que a águia. Não, a águia enfrenta a tempestade, voa a mudança e a gente não. E a gente fica abaixo. Nós estamos aqui embaixo. Quando a águia está nem aí, está abrindo as asas da laguna, porque Deus é um Deus perfeito, fez a laguna, aquela asa de 3 metros, né? Só uma asa dela é maior que eu, triste. Aí ela abre aquela asa e sai voando. Tipo assim, ó, vou voar aqui, acima da tempestade, fica aí no seu problema. Enfia sua cara aí, Jesus. Enfia sua cara aí, Jesus. Nós temos voado com a água. Se pergunta para você. Não precisa responder. Se responda. Se responda a essas perguntas. Você tem voado com a água? Você tem voado acima das tempestades ou tem se abatido? Você é presa fácil? O que você é? Quem você é? Quem você é? Qual é a sua identidade? De filho? Deus pode olhar para você e falar, esse é meu filho amado. Eu acho, a quem eu acho meu prazer? Ele pode olhar para você? Porque esse daí está enfrentando a tribulação, ele está voando acima da tempestade. Ele não está se deixando abater. Ele está olhando para você e está vendo isso? Ou ele está te vendo sempre? E agora? O que fará? Quem me socorrerá? Quem você é? Quem nós somos? Quem eu sou? Quem eu sou? Por que eu estou perguntando quem eu
Se Deus está falando para você essa noite ser como a águia, ser uma águia, voar para o esconderijo do Altíssimo, seja uma águia. Chega de ser avestruz, escondendo na hora da tempestade. Chega de ser angu, ciscando por lixo. Os planos de Deus para nós são maiores. Pastor Aires falou no versículo ali: olho nenhum viu, mente nenhum imaginou o que o Senhor tem preparado para nós. Você não sabe quais são os planos de Deus para a sua vida. Você não sabe quais são os sonhos de Deus para a sua vida. As vontades de Deus para a sua vida. Não se limite aonde você está. Não se contente. Voe acima da tempestade. Ah, mas está tudo bem aqui, ó. Não está acontecendo problema nenhum. Veio a tempestade, eu vou aqui para essa cabaninha. Não, voe acima da tempestade. Não se contente com pouco. Se Deus tem muito. Não se contente com a prata, se não dando o ouro. Não se contente com um milagre, se pode acontecer vários milagres. Não se contente com o milagre do seu irmão, se você pode viver o seu milagre. Essa foi direto para mim, gente. Não se contente com o milagre do irmão. Não se contente com a bênção do irmão. Que você pode ter a sua bênção, você pode ter o seu milagre. Está difícil? Está cansado? Está exausto? Busque força no Senhor e voe mais alto do que a águia. Busque força no Senhor. Nessa noite, Ele só quer que você busque força nele. Mas outra coisa que eu aprendi ontem, nem vim por relances, já nem estou mais aqui. Vida de louvor, agora eu vou falar um pouco de ontem, não é estar aqui louvando. Não é o Tato louvar, eu louvar, o esposo louvar, não é isso. Vida de louvor é adorar a Deus, em espírito e em verdade. Vida de louvor é se entregar a Deus. Vida de louvor é ser como a águia, voar pela tempestade e viver a abundância que o Senhor tem preparado para nós. Vida de louvor é enfrentar a tempestade, é enfrentar o seu problema, é enfrentar a sua tribulação e dar glória a Deus. Isso é vida de louvor. Adorar a Deus em espírito e em verdade é: estou cansado, estou exausto, mas as minhas forças vêm do Senhor e eu vou voar como a águia. Isso é vida de louvor. Muitos se enganam, louvor é o ministério que canta. Não, louvor somos nós somos vida de louvor. Você é vida de louvor, a sua vida é vida de louvor. Então seja como a águia, voe pela tempestade e viva uma vida de louvor. Não se abata pela tempestade. Deus tem muito mais para cada um de nós. Em Cristo Jesus nós somos mais que vencedores. Eu acho que a gente precisa repetir isso todo dia. Acorda e fala: Jesus, em ti eu sou mais que vencedor. Aleluia. Aí vem aquele problema: Senhor, em ti eu sou mais que vencedor. Aí você vai no médico: meu Deus, em ti eu sou mais que vencedor. Em ti eu sou mais que vencedor. Não há tempestade que cabe ao adorador. Não há tempestade que possa parar aquele que adora a Deus em espírito e verdade. Não há tempestade que pare aquele que é mais que vencedor. E é isso que Deus vem falar conosco nessa noite. A sua tempestade voe através dela. Passe por cima dela. Voe para a abundância igual a águia.
fica enorme, se sinta alto como uma águia. Então, você descer desse lugar, se sinta como uma águia. Eu vou voar, vou enfrentar esse problema, vou vencer esse problema e vou voar a bonança do Senhor. Amém? Foi isso que o Senhor me trouxe nessa noite, para nós refletirmos. Eu achei assim um pouco duro, confesso. Confesso que, igual eu falei, pregar sobre Lucas hoje seria muito mais fácil. Mas não é o fácil que a gente quer, é o que ele quer. Eu não posso falar assim, Senhor, eu não vou falar isso